Na minha família trabalha a Cristina, minha esposa, e a minha filha, a Natália. Nós começamos com máquinas caseiras, máquina que era da minha esposa, máquina de costura doméstica. Houve um salto de qualidade quando nós começamos a buscar as informações e os cursos do Sebrae. Porque para quem está iniciando é preciso pelo menos ter um norte, saber para onde que a gente quer ir. Hoje nós estamos fazendo Sebrae Tech, é um curso de 2 anos, um curso que traz muita informação. A Natália ela foi numa missão internacional. O Sebrae proporcionou para as empresas, numa viagem comercial à China, e aprimorou muito o conhecimento dela. A empresa cresceu por conta da união que a família acaba tendo. Eu acho que isoladamente nenhum de nós conseguiria ter o sucesso, ter chegado onde nós chegamos. Me emociona porque são as pessoas que eu mais amo nessa vida. Uma noite eu tive um sonho que eu estava fazendo chocolate. E daí eu contei pro meu marido no outro dia, né, que eu sonhei que eu estava fazendo chocolate, fazendo bombons, e ele falou para mim, por que você não tenta fazer? E foi dando certo, o pessoal foi comprando. Eu fui mãe com 18 anos, não fiz faculdade, então assim, em alguns aspectos, a falta de uma especialização trouxe algumas dificuldades. E foi quando, uma das vezes que a gente procurou o Sebrae, nesse ponto o Sebrae me ajudou muito. Me abriu os olhos para muita coisa que eu nem imaginava que existia, né? Às vezes é muito difícil a gente ver que as pessoas reconhecem o trabalho da gente quando a gente não tem um diploma, quando a gente trabalha atrás de um balcão, dentro de uma cozinha. Eu acredito até que muitas vezes eles enxergaram em mim um potencial que nem eu mesmo conseguia ver. Não imaginei que eu chegaria tão longe, né? Se alguém falasse isso pra mim há 10 anos atrás, eu ia rir e falar assim, bem capaz, não sou eu. Estamos de volta aqui com o Fórum de Minas nesta quarta-feira, dia 27 de setembro, entre 9 da manhã e 13 horas, falando sobre o sul de Minas, aqui no canal Viver Brasil, canais 9 e 527 HD da Claro Net, YouTube, redes sociais, em cada lugar que a gente puder levar o nosso conteúdo para você. A gente tem feito o Fórum de Minas ao longo dessa semana, entre segunda-feira, dia 25, e sexta-feira, dia 29, falando sobre Minas Gerais, de norte a sul, leste a oeste e a região central. A oportunidade que a gente está dando para os telespectadores e telespectadoras do canal Viver Brasil de entender a realidade de Minas nesse momento a partir de pessoas, a partir de negócios, a partir de histórias que constroem cada uma destas regiões. E agora nós vamos ter a alegria de falar sobre algo que está fazendo muito sucesso na região como um todo, no estado como um todo, mas na região sul, de maneira ainda mais destacada, que é a produção de vinhos, vinhos qualificados, vinhos diferenciados. E nós vamos falar aqui com o Eduardo Junqueira, que é do vinho Maria Maria. O vinho Maria Maria está fazendo um sucesso tremendo já há alguns anos, seja pela sua qualidade, seja pela capacidade de distribuição, seja, enfim, pela sua beleza como produto. E é isso que nós vamos entender um pouco mais com a participação do Eduardo Junqueira. O Eduardo Junqueira é da 5ª geração da família e tem uma tradição longa em produção do café. O Eduardo ele já esteve conosco aqui na edição do Fórum de Minas em 2021, de maneira também virtual. Eu estava lendo aqui algumas introduções relativas a ele e fui lembrando da vez que a gente esteve aqui junto no Fórum de Minas. Uma das coisas que eu recordei, meu caro Eduardo, foi a questão de um modelo novo que vocês criaram a partir daí, junto com uma pessoa que o que está escrito aqui é o Murilo Albuquerque Regina, que de fato ele ajudou a você a desenvolver o tal da poda, a dupla poda ou a poda invertida. Eu lembro muito bem que este fato foi falado aqui neste momento em 2021. Seja muito bem-vindo, Eduardo. Parabéns pelo Maria Maria estar alcançando referências e qualificações tão altas e positivas. Eu queria que você falasse de 2021 para cá, o que que houve de transformação e de novos capítulos no Maria Maria. Bem-vindo. Boa tarde. Gostaria de agradecer o convite, né? Participando aí mais uma vez nesse fórum aqui. É um prazer sempre para a gente estar podendo falar aí sobre o nosso negócio, sobre o nosso empreendimento. E vamos lá, vamos falar um pouquinho aí primeiro em relação aí à dupla poda, né? Que na verdade a dupla poda foi é a tecnologia que a gente emprega aqui na nossa fazenda para produção de uvas. E essa tecnologia, uma tecnologia, ela é recente, né? Quando a gente está falando de tecnologia em agricultura, nós estamos falando de dupla poda e de coisas de 20 anos atrás, mas eu acho que de 5 anos para cá que isso começou a expandir e isso começou a tomar corpo. Mas essa tecnologia, ela nada mais faz, ela nada mais envolve do que nós fazermos duas podas na planta, como o nome do manejo chama, né, dupla poda, e nós jogamos o ciclo produtivo das videiras para o inverno. Então a gente tem colheita aqui entre os meses de junho, julho e agosto, e a gente colhendo as uvas durante o inverno para a gente aqui no sul de Minas. Nós temos características assim climáticas que são muito positivas para produzir uma matéria-prima, uma uva no caso, com muita qualidade, né? Então a gente consegue alinhar aí tanto a questão de Brix, que é a quantidade de açúcar, quanto a questão de acidez, quanto a questão dos polifenóis também, a gente jogando esse ciclo produtivo para o inverno. E a gente tem tido cada vez mais melhores resultados aí em termos da qualidade dos nossos produtos. Então realmente aí essa tecnologia, uma tecnologia que propiciou o início aí da gente fazer vinho com qualidade aqui no sul de Minas, e é uma tecnologia que hoje aí ela tem se esparramado não só em Minas Gerais, mas a gente já encontra essa tecnologia no estado de São Paulo, no Rio de Janeiro, em Goiás, Distrito Federal, na Bahia, na Chapada Diamantina. Então ela tem propiciado aí realmente uma transformação no cenário da viticultura nacional, hoje possibilitando regiões aí de Sudeste e Centro-Oeste, tá fazendo vinhos aí com uma qualidade realmente acima do esperado. Você falou da poda, você falou da região, você falou do clima. Em relação aos vinhos propriamente ditos, quantas versões você já está conseguindo fazer a partir de quantas variações de uvas? Quais são as uvas que você tem aí? Quantas variações conseguem ter? E quais são os produtos que estão mais tendo respostas, seja de avaliação, seja de consumo? Hoje, quando nós iniciamos com 5 hectares aqui na nossa propriedade, o plantio das videiras, e hoje nós estamos com 21 hectares de uvas plantadas, né? Nós temos duas variedades aqui que assim, realmente se destacam em questão agronômica e em questão de qualidade dos produtos, que são a Syrah, que é uma uva que a gente utiliza para fazer vinho tinto, e a Sauvignon Blanc, que é uma uva que a gente utiliza para fazer vinho branco. No caso aqui hoje, na Syrah, a gente faz 2 tipos de vinho tinto. A gente faz um vinho que ele não tem passagem por barrica de carvalho francês, ele é meramente nos tanques de inox, e a gente tem uma linha aí um pouco acima, que aí é um vinho que tem passagem por barrica, é um vinho já que é um pouco mais trabalhado, mas tem uma estrutura um pouco mais complexa do que o vinho que é só no inox. Então do Syrah nós temos 2 vinhos tintos, nós fazemos vinho rosé também a partir de Syrah, e a Sauvignon Blanc a gente faz só um tipo de vinho que é um vinho branco, né? Com relação aí ao consumidor, nós temos uma aceitação muito boa em todos os produtos produzidos aqui na nossa propriedade. A primeira, nós ao longo dos anos aí, né, nós iniciamos o plantio aqui na fazenda em 2009, mas, como eu falei, a gente foi aumentando o parreiral aos poucos, e ao longo a primeira produção nossa foi 2013, e ao longo desses anos aí, de 2017 até hoje, 2023, a gente vem acumulando premiações internacionais e premiações nacionais também, além de críticas de pessoal especializado e tudo mais. E o primeiro prêmio que a gente recebeu aqui foi com o nosso Sauvignon Blanc, com o nosso vinho branco. E eu acho que isso marcou muito o consumidor e marcou... foi um marco para nós aqui na própria propriedade, porque abriu muita porta comercial e o consumidor começou a ouvir falar mais dos vinhos de inverno, dos vinhos de Minas Gerais, a partir dessa primeira premiação lá em 2017. Então o pessoal geralmente... atrela a nossa marca um pouco mais com a relação da premiação do nosso vinho branco. Mas, como eu disse, ao longo de 2017 até hoje, 2023, nós tivemos prêmios em todos os nossos vinhos, seja no tinto jovem, no tinto barricado, no rosé, no Sauvignon Blanc. Temos recebido premiações aí ao longo de todos os anos com todos os tipos de vinho. Nomes, como é que você chegou à definição do Maria Maria? É óbvio que tem aí uma referência musical, tem uma referência de um nome absolutamente comum, mas positivo. Como é que vocês, então, definiram essa questão? Como é que vocês definem essas questões dos nomes? E junto a essa pergunta, eu te faço uma outra, que é a seguinte. Você acabou de falar que vocês tinham aí uma produção associada a 5 hectares. Neste momento já passou para 21. O que vocês tinham de produção? Garrafa, 2013. E o que vocês têm de produção? Garrafa, 2023. Pelo que eu estou entendendo também, vocês estão comemorando neste ano de 2023 os primeiros 10 anos de atividade formal da vinícola. É isso? Sim, esse ano nós marcamos a nossa 10ª safra, né? Foi o ano de colheita da nossa 10ª safra. Eu acho que é relativamente jovem, né? Quando a gente está falando no mundo do vinho, 10 safras ainda é bastante pouco, mas acho que a gente pode considerar que realmente já é um marco, né? Porque por ser uma cultura tão nova aqui na região, e como nós somos um dos pioneiros aqui, eu acho que já está com 10 safras na prateleira, né? Eu falo que o tempo voa. A gente acaba que quase nem percebe a passagem do tempo, mas 10 anos já é um tempo, já é um período significativo aí pra gente. Vou responder primeiro a pergunta aí da quantidade de garrafas por safra, depois eu falo sobre os nomes. Nós começamos, né, como eu falei, nós começamos com 5 hectares lá atrás, e as nossas primeiras produções foram pequenas. Nós produzimos aí, acho que primeira safra, 5 mil garrafas, depois passamos para 10 mil garrafas, e à medida que o tempo foi passando, a gente foi aumentando a área, as uvas foram ficando mais velhas, nós fomos aumentando aí o número de garrafas produzidos por ano. Nas duas últimas safras, nós produzimos cerca de 40 mil garrafas, e esta safra nós ainda estamos fechando a quantidade aqui exata da litragem, mas eu acredito que deva passar de 50 mil garrafas esse ano. Esse ano nós tivemos uma colheita boa, principalmente na uva Syrah. Então a gente veio com um incremento da produtividade aí ao longo dos anos. E eu falo que assim, uma coisa boa, que acho que demonstra também que a gente está no caminho certo, que também, além do incremento da produção, houve um incremento das vendas, né? Então, acho que isso mostra que o consumidor também, de uma certa maneira, começou a valorizar o produto e conhecer da qualidade do produto. E a gente tem conseguido ter uma saída aí boa dos nossos produtos, né? Quase tudo que a gente produz, a gente é consumido aí quase que durante um ano, uma safra. Com relação aos nomes... Maria Maria é uma homenagem realmente aí pro Milton Nascimento, né, que é nosso conterrâneo aqui de Três Pontas, né? Minha família, nossa propriedade fica no município de Boa Esperança, mas minha família toda é de Três Pontas. E o Milton Nascimento, ele é muito amigo do meu pai. E meu pai resolveu fazer homenagem aí pra gente, então quando a gente estava implantando o Parreiral, ele resolveu fazer homenagem pro Milton. Então por isso ficou Maria Maria o nome dos nossos vinhos. Homenagem também outro fato positiva. Sim, sem dúvida, né? Eu acho que o Milton é um ícone aí da música brasileira, né? E também por ser nosso conterrâneo aqui, fazer parte aí da nossa história também, acho que mais do que merecida a homenagem, sem dúvidas. Você falou muito sobre a questão da região qualificada para receber e para produzir a uva. A gente tem tido aqui, ao longo do Fórum de Minas, várias pessoas também do campo falando sobre as suas aflições, sobre as suas conquistas, sobre os seus desenvolvimentos. Eu te faço uma pergunta que não é associada à produção diretamente, mas tem tudo a ver com a produção. E aí eu te pergunto quais são os impactos do que eu vou lhe dizer em relação à produção, se você já teve algum problema vinculado a isso, mas foi uma mesma situação que muita gente do café reclamou em relação às geadas, em relação a possíveis problemas vinculados a clima. E aí, por exemplo, um esfriamento mais do que o normal. Especificamente agora, neste exato minuto do dia 27 de setembro de 2023, a gente está passando por um momento também específico. Poucas vezes na vida eu senti tanto calor em Belo Horizonte. Então nós estamos com calor diferenciado. Várias notícias espalhadas pelo Brasil, que a pessoa está fritando o ovo na rua, que está fazendo isso, aquilo, em relação ao calor. Então eu te pergunto, o que é que impacta e se você, nessas 10 produções, nesses 10 anos, já teve problemas que impactaram efetivamente na produção por conta do clima, seja por muito calor, seja pelo frio exagerado? Essa questão de temperatura, assim, eu também, pessoalmente, nunca tinha visto uma temperatura tão quente assim na região. Ontem os carros aqui dentro da fazenda, 3 horas da tarde, estavam marcando 41 graus e meio. Falei, eu nunca tinha visto isso na minha vida. É um fato assim, novo pra gente também, né? Tomara que a chuva venha logo e dê uma refrescada aí para todo mundo. Com relação às geadas, a gente teve geada aqui em 2021, né? Tivemos uma geada forte aqui em 2021. Mas eu costumo falar que assim, a agricultura, acho que de uma maneira geral, nós estamos numa indústria a céu aberto, né? Então a gente não tem controle aí com relação ao clima e a gente não tem muito o que fazer. Eu vejo que assim, a videira ela é uma planta que se adapta a diversos terroirs e diversos climas ao longo, você pega do planeta Terra, você tem videira em N tipos de climáticos diferentes. A gente tem café, né? A gente vem do café, a gente ainda tem a cafeicultura aqui na nossa propriedade, e eu acho que tanto a questão da geada quanto a questão das altas temperaturas, eu vejo que elas têm um impacto um pouco maior no cafeeiro do que nas videiras. As sofrem também, né? Óbvio que elas sofrem, mas eu acho que elas estão mais adaptadas com relação a problemas climáticos aí do que o café, por exemplo. Eu acho que eu tenho essa visão. Mas é óbvio que calor demais e frio demais, é claro que é sempre prejudicial para a planta. Você está em uma cidade, em um ambiente do campo, ao mesmo tempo, pela região que você está, sul de Minas, você já está mais próximo do maior mercado consumidor que a gente tem, que é São Paulo. Você disse aí que começou engarrafando, se não me engano, 5 mil garrafas no primeiro momento e já está chegando em 50 mil agora. Como é que funciona esse processo de comercialização para um formato que está chegando, que está começando, que está em expansão? Você não tem como chegar com grandes redes de supermercado, grandes redes distribuidoras e oferecer uma produção que ainda está no seu início. Ao mesmo tempo, a gente está passando por uma transformação muito grande no formato de consumo, à medida que a pessoa, ao invés de ir em um determinado lugar, de ir presencialmente numa determinada distribuidora, a gente passou a ter esse processo da distribuição fracionada, porta a porta, a partir da tecnologia. A pandemia ajudou a aflorar isso ainda mais. Eu fiz uma entrevista no programa Conexão Empresarial há um tempo atrás, com o pessoal de uma distribuidora, de uma destilaria chamada Destilaria Lamas, e eles falaram exatamente isso, do processo da distribuição. Como é que você está fazendo, e eles aqui em Belo Horizonte, como é que você, a partir do sul de Minas, está fazendo este processo de logística? Como é que você está fazendo o seu produto chegar ao consumidor, seja em Minas ou em qualquer outro lugar? Hoje o nosso principal mercado consumidor está aqui no Sudeste, então Minas, principalmente São Paulo e Rio de Janeiro. E aqui, sul de Minas, acho que a gente está numa posição de logística privilegiada também, né? Que eu estou próximo aqui aos três grandes centros aqui, seja Belo Horizonte, seja a cidade de São Paulo e do Rio de Janeiro. Então, com relação à logística, a gente está numa posição geográfica aqui privilegiada em relação a isso. Em relação ao mercado, como que a gente vem construindo isso aí para fazer nossa distribuição, eu acho que por ter começado pequeno, a gente muito por tentar colocar os nossos produtos em lugares referência, em lugares que prezavam mais pela qualidade dos produtos, no final das contas. Então a gente veio fazendo veio abrindo esse mercado, e óbvio que aos poucos a gente vem expandindo esse mercado. Só que hoje eu ainda tenho um contato muito próximo com todos os nossos clientes. E então a gente consegue, todos os nossos clientes, eu falo que eu tenho uma fidelidade muito boa desses clientes, sejam pessoa jurídica, sejam pessoa física, mas por a gente ter feito esse trabalho lá no início de realmente estar voltado e focado nesses mercados aí, nesses nichos de mercado, eu tenho uma relação muito boa até hoje com todos os meus compradores aí, quase que lá no início, né? É óbvio que para os grandes centros, nossa parte comercial, a gente tem pessoal que ajuda, a gente que faz isso por distribuição, a gente tem comercialização própria, mas o mercado do vinho, acho que acredito que ele está em constante mudança, né? Os hábitos de consumo mudam muito. Você deu o exemplo da pandemia. A pandemia realmente teve um impacto muito grande na questão de como as pessoas consomem o vinho, e acho que a gente tem que estar atento para essas mudanças, obviamente, e tentar acompanhar essas mudanças que acontecem aí no mercado, que ele está sempre em movimento. Mas uma coisa que a gente prioriza muito aqui é realmente tentar fazer um produto da melhor qualidade possível, porque, assim, produto com qualidade, a gente acredita que ele realmente tem mercado. De 100% do valor do seu vinho hoje, qual que é o tamanho do preço da garrafa? De 100% do valor do seu vinho hoje, que a gente encontra em algum local, numa delicatessen ou o que for, qual que é o peso da garrafa neste custo? Você quer saber a garrafa, a garrafa porque, física? Porque, na verdade, a razão de eu estar fazendo essa pergunta, ela é muito simples. Tanto em relação ao uísque, quanto em relação ao gin, quanto em relação à cachaça, um dos principais fundamentos quando se tem a produção do gin, a produção do uísque ou a produção de cachaças mais qualificadas, um dos fatores que mais pesam no preço é justamente a embalagem, a garrafa, chegando a 40%, 50%, 70% do preço daquele produto. No vinho também é assim? Não diria que é isso tudo. Mas, assim, se a gente pegar a garrafa, rótulo, rolha, cápsula, toda a embalagem ali, eu diria que em torno de 15% a 20%. Então ele não tem um impacto tão forte, tão pesado, quanto é, por exemplo, em outros produtos de consumo de bebida, como é o caso do gin e do uísque que eu acabei de citar. Ele não tem essa importância tão pesada. Eu não assim, 30%, 40% eu acredito que não, que a gente não chegue a esse custo final de garrafa e rótulo, enfim, eu acredito que esteja próximo ali de uns 20%, né? Eu acho que o que, no caso nosso, que fala muito em relação ao custo do nosso produto, está envolvido primeiro com a produção, a uva em si, né, que a gente gasta, a quantidade de dinheiro que a gente gasta para produzir a uva, porque esse manejo da dupla poda a gente produz menos e a gente gasta mais, porque a gente tem que fazer duas podas, então são dois tratos, duas, né, tem que cuidar da planta, acaba aqui duas vezes durante o ano, então o custo da matéria-prima nossa aí, ela é também elevado. E fora aí a questão de tributação, de logística, enfim, são vários os custos que compõem, né? Mas eu diria que da garrafa aí, eu acredito que deva estar em torno de uns 20%. Tá claro. Pelo que eu entendi, não é tão exagerado ou tão pesado quanto em outras variações de bebidas. Em relação a Belo Horizonte, para a gente já ir finalizando aqui, nós vamos ter a possibilidade agora, Eduardo, da gente conversar com o presidente da Abrasel no sul de Minas, que é o André Yoshikai, e o presidente da Abrasel na Zona da Mata, que é a Franciele Rocha. Em relação ao mercado e importância, o que Belo Horizonte é para a distribuição e o consumo dos vinhos que vocês produzem hoje? O que Belo Horizonte responde em relação a essa parte? Onde que se já encontra aqui em Belo Horizonte? Vocês já estão, por exemplo, em boa parte dos restaurantes, das delicatessens, das lojas de vinho. Como é que é para encontrar o vinho Maria Maria e as outras variações que vocês produzem em Belo Horizonte, por exemplo? Tendo em vista que vocês estão aqui no nosso estado, um pouco distante, mas são absolutamente mineiros. Como é que é Belo Horizonte nessa conta? Sem dúvida. Belo Horizonte é o nosso principal mercado hoje em termos de cidade no Brasil, é Belo Horizonte. Eu acredito que a gente deva estar uns 40% da nossa produção total está destinada aí para BH. E eu sinto muito orgulho disso também, porque, né, eu acredito que assim, a capital do nosso estado, eu valorizo muito o nosso estado, Minas Gerais. Eu acredito que a gente tem café, cachaça, cerveja, queijo, enfim, vários produtos. O estado é muito rico, tanto culturalmente quanto gastronomicamente, e nada mais Belo Horizonte do que a capital do nosso estado para representar isso tudo. Então, o nosso principal mercado hoje é Belo Horizonte. E aí, BH, nossos vinhos estão aí nos principais cartas dos restaurantes, estamos aí nas principais lojas especializadas também para venda de vinho, né, no caso, aí, rede de supermercado, a gente está no Verde Mar também, então a gente está bem capilarizado aí dentro de Belo Horizonte. Meu caro Eduardo Junqueira, eu queria em primeiro lugar te agradecer pela sua presença, pelo seu tempo, pela disponibilidade de contar mais um pouco sobre esse trabalho incrível que vocês estão fazendo aí a partir do vinho Maria Maria, a partir da história que vocês têm no campo, na produção de café e agora se dedicando também à produção de vinhos. Então gostaria de agradecer a presença, reforçar a nossa admiração pelo que vocês têm feito. Fiquei muito feliz que vocês estiveram aqui na primeira edição em 2021 e estão tendo a possibilidade de contar mais um pouco sobre essa história aqui. Tomara que a gente possa, em um outro momento, ir aí ao vivo, poder filmar, poder mostrar, poder realmente perto, né? Poder mostrar para as pessoas o que é feito em relação à produção do Maria e Maria e dessa história linda que vocês estão fazendo. Muito obrigado e até o próximo. Sem dúvida, a gente estamos esperando vocês aqui de portas abertas. É só marcar o dia que a gente vai recepcionar vocês aqui com muito, muito prazer. Gostaria de mais uma vez agradecer a oportunidade, foi muito bom estar compartilhando um pouco mais aí da nossa história aqui com vocês. Muito obrigado, convite, até uma próxima. Eduardo, então a gente continua aqui com o nosso Fórum de Minas, a gente tem agora uma mensagem do Sebrae, mas antes disso volto a reforçar, para você que está assistindo e ainda não segue o canal Viver Brasil no Instagram, é só você começar agora. @ Canal Viver Brasil. Se você não nos segue no YouTube, outro local para que esteja sempre atualizado com a nossa programação. Canal Viver Brasil. Então, daqui a pouquinho a gente volta depois de assistir mais essas mensagens do Sebrae Minas aqui no Fórum de Minas. Da minha família trabalha a Cristina, minha esposa, e a minha filha, a Natália. Nós começamos com máquinas caseiras, máquina que era da minha esposa, máquina de costura doméstica. Houve um salto de qualidade quando nós começamos a buscar as informações e os cursos do Sebrae. Porque para quem está iniciando é preciso pelo menos ter um norte, saber para onde que a gente quer ir. Hoje nós estamos fazendo o Sebrae Tech, é um curso de 2 anos, um curso que traz muita informação. A Natália ela foi numa missão internacional, o Sebrae proporcionou para as empresas, numa viagem comercial à China, e aprimorou muito o conhecimento dela. A empresa cresceu por conta da união que a família acaba tendo. Eu acho que isoladamente nenhum de nós conseguiria ter o sucesso, ter chegado onde nós chegamos. Me emociona porque são as pessoas que eu mais amo nessa vida. Uma noite eu tive um sonho que eu estava fazendo chocolate. E daí eu contei pro meu marido no outro dia, né, que eu sonhei que eu tava fazendo chocolate, fazendo bombons. E ele falou pra mim, por que você não tenta fazer? E foi dando certo, o pessoal foi comprando. Eu fui mãe com 18 anos, não fiz faculdade. Então, assim, em alguns aspectos, a falta de uma especialização trouxe algumas dificuldades. E foi quando, uma das vezes que a gente procurou o Sebrae. Nesse ponto, o Sebrae me ajudou muito. Me abriu os olhos para muita coisa que eu nem imaginava que existia, né? Às vezes é muito difícil a gente ver que as pessoas reconhecem o trabalho da gente quando a gente não tem um diploma, quando a gente trabalha atrás de um balcão, dentro de uma cozinha. Eu acredito até que muitas vezes eles enxergaram em mim um potencial que nem eu mesmo conseguia ver. Não imaginei que eu chegaria tão longe, né? Se alguém falasse isso pra mim há 10 anos atrás, eu ia rir e falar assim, bem capaz, não sou eu. Bem, boa tarde, bom retorno. A gente já está de volta aqui no nosso último bloco do Fórum de Minas no canal Viver Brasil. Canais 9 e 527 HD da Claro Net, no YouTube, nas redes sociais e onde mais a gente puder levar o conteúdo até você. A gente passou uma manhã aqui ótima com vários personagens falando sobre o sul de Minas, sobre Varginha, Pouso Alegre, Poços de Caldas, Jacuí e tantas outras cidades que compõem o nosso sul de Minas. A gente teve personalidades políticas, personalidades do setor privado, do setor produtivo, enfim. Foi uma oportunidade para a gente entender sobre o que se passa em uma das regiões mais importantes que a gente tem. Nós vamos ter aqui agora, para finalizar a nossa conversa, para finalizar o nosso Fórum de Minas, 2 representantes de uma das atividades que mais empregam no nosso país, que é os setores de bares, restaurantes e similares. Boa parte dos empregos que são gerados no país estão associados a essa cadeia produtiva. Por conta disso, a gente vai ter o presidente da Abrasel, que é a Associação Brasileira que representa esse setor, é a associação mais forte que a gente tem. Ele é o presidente da Abrasel Sul de Minas e proprietário da Água Doce Cachaçaria de Varginha. E além dele, nós vamos ter a presença aqui também da Franciele Galil Rocha, que vem a ser presidente da Abrasel na Zona da Mata e proprietária da Singularidade Eventos de Juiz de Fora. Sejam muito bem-vindos, mais uma vez, obrigado pela presença aqui conosco. Repito, a gente teve uma oportunidade aqui ótima de conhecer vários setores, vários momentos vinculados à região sul do nosso estado. Eu vou começar, naturalmente, meu caro André, pelas mulheres. E aí, chama a Franciele Galil Rocha para que faça uma breve apresentação sobre a sua atuação, sobre a sua pessoa, o porquê que você é hoje presidente da Abrasel na Zona da Mata. Conta pra gente, seja muito bem-vinda ao Fórum de Minas aqui no canal Viver Brasil. Primeiro, agradecer a participação, né, nesse fórum. E quem é a Franciele? A Franciele é uma empresária do setor de alimentação fora do lar há praticamente 20 anos. Tenho formação em Direito, sou formada em Direito e pós-graduada, mas depois de 3 anos em atividade resolvi me aventurar nesse setor, com bares e restaurantes, por onde eu passei praticamente 15 anos nessa atividade. Em paralelo, desenvolvi o buffet, né? E nessa caminhada que eu conheci a Abrasel como associada e etc., eu me tornei presidente, né? Já estou aqui frente à Abrasel Regional Zona da Mata, desempenhando o trabalho de representatividade, né, dos empresários do setor de alimentação fora do lar. E aí a gente vem aí desenvolvendo um trabalho de representatividade política, né, buscando aí melhores condições de se empreender no nosso setor, bem como você já apresentou, é um dos setores que mais emprega no país. E podemos falar com propriedade que, como empregador do primeiro emprego, né, de abrir portas para o jovem que está se iniciando no mercado de trabalho, esse é o nosso maior legado que nós podemos deixar aí como contribuição do nosso setor. Claro. Em relação a Juiz de Fora, prezada Franciele, qual é o retrato nesse momento em relação ao setor aí? Muitos novos empreendimentos, situação estagnada, eventos vinculados à área de alimentos e bebidas. Qual que é o retrato que você nos posiciona hoje em relação a Juiz de Fora e a região que está associada? Você chega ali, por exemplo, até Ibitipoca, por exemplo? Sim, sim. Ibitipoca, Cataguases, a nossa área de abrangência e atuação enquanto Abrasel tem aí um raio de até 100 quilômetros. Ibitipoca está sob nossa gestão, sim. Temos associados lá, né? E esse panorama, de um modo geral, porque quando se fala em evento, qualquer atividade e que decorra venda de alimentos e bebidas, existe a representatividade da Abrasel. E nesse momento, não só em Juiz de Fora, como em região também, o setor tem sido favorável, né, essa retomada. Vamos dizer que esse ano, de fato, a gente está retomando 100% pós-pandemia. Então, temos tido aqui em Juiz de Fora muitos eventos, as praças, os espaços públicos ocupados de forma ordenada, com eventos de gastronomia, de cervejaria, de cultura, de feiras, e todas essas atividades sempre vai ter alguma atividade inerente, alguém vendendo uma alimentação. Então, isso gera riqueza, isso gera trabalho, isso gera fonte, né? E Juiz de Fora, nesse patamar, ela está bem enquadrada, né? Nós aqui, enquanto representante, nós temos aí uma excelente conversa com o poder público através da Secretaria de Turismo, que tem apostado muito no setor através de editais de fomento, né, que possibilita a realização de festivais gastronômicos e, coincidentemente, nós estamos no período de realização de um dos festivais gastronômicos mais antigos aqui da nossa cidade, que é o JF Sabor, que já tem 21 anos, né? E a nossa expectativa economicamente é que esse festival, que dura até o dia 1º, que é o próximo domingo agora, ele movimente na cidade cerca aí de 1,5 milhão, tá? De pratos comercializados durante os 30 dias que o festival aconteceu, dentro de 50 estabelecimentos comerciais da cidade, tá? Então, nós estamos aqui, de certa forma, com o mercado aquecido. Observamos também que no pós-pandemia houve um aumento, sim, de números de restaurantes no setor, né? Abriram-se muitas lanchonetes, restaurantes e padarias. E isso esse resultado a gente atribui muito ao fato de que, com o desemprego em alta, a maioria das pessoas que vão para casa, né, e vão pensar o que fazer e onde vai obter renda, a primeira opção que eles têm é fazer comida em casa. E muitas dessas vezes, essas atividades que começaram num ato de necessidade vão se tornando negócio, né? E aí, a gente começou a observar, sim um aumento substancial de bares, restaurantes, lanchonetes, aqui na nossa cidade, mais precisamente. E a cidade, ela já é reconhecida, né? A cidade, Franciele, ela já é reconhecida como uma cidade movimentada. Você tem vários eventos aí que acontecem há muitos anos, você tem uma boate aí que é referência no Brasil inteiro, que é a Privilégio, uma boate de música eletrônica, mas que tem aficionados pelo Brasil inteiro, e isso a partir de Juiz de Fora. Eles criaram uma vez uma ação também no Rio de Janeiro, em Angra dos Reis, enfim. A Juiz de Fora como um todo sempre teve esse apelo de vários eventos, de muita movimentação nessa área. Você tem aí, para fazer um registro aqui, o nosso César Romero, jornalista da Tribuna de Minas, que já faz aí a feijoada dele há não sei quantos, 25 anos, sem parar um minuto. Enfim, tem muita coisa que acontece aí que é de altíssima qualidade, a gente reconhece isso, e que bom que você está dando esse depoimento que o setor, de maneira geral, está positivo e está em crescimento, correto? Correto. Seguir de Juiz de Fora, está na região sul também, né? Por isso que a gente está dentro deste mesmo bloco. Mas a gente sai de Juiz de Fora e chega em Varginha. O André Yoshikai, ele é presidente da Abrasel Sul de Minas e já atua nesse setor há cerca de 30 anos, há 28 anos. Eu não vou falar 30, que ele ainda tem uma carinha de rapaz, mas já tem cerca de 28, 30 anos que ele atua de maneira constante nesta área. Seja muito bem-vindo, André. Obrigado pela presença aqui conosco, obrigado por, daí de Varginha, estar trazendo essa informação. A gente teve a oportunidade de conversar com várias pessoas hoje em várias cidades, entre elas o vereador Eduardo Ottoni, que é também de Varginha, falou um pouco sobre a cidade, sobre a realidade, e a gente queria, então, já neste último bloco, nesses últimos minutos do Fórum de Minas, finalizar escutando vocês, que, repito, respondem por uma área que tem o maior volume de empregos aí gerados no nosso país, um dos maiores volumes de empregos gerados no país. Como é que é a situação de Varginha? Fala um pouco sobre a sua atividade. Eu vi que você, obviamente dá para ver, você é descendente de japonês, atua também com o Festival Gourmet e Cultural do Sul de Minas e com o Café Tudo. Hoje está à frente do Festival Japão do Sul de Minas e o Festival de Outubro. Olha que coisa bacana, eu não vou deixar de falar. Ontem, por acaso, eu tive num evento, eu fui passar em um evento do governo do estado, que estava fazendo uma apresentação lá da descentralização cultural do nosso estado, de Minas Gerais. E aí lá, eu conversando com uma pessoa, ela vem a ser a assessora, secretária, trabalha com um cara que eu sou fã dele desde sempre, que é o Wilson Brummer. O Wilson Brummer foi secretário de Desenvolvimento de Minas Gerais, foi presidente da Usiminas, presidente de diversas empresas aqui no nosso estado. Hoje ele está na BHP, se não me engano. E aí eu encontro com essa assessora dele ontem no Palácio das Artes. E o porquê que eu estou falando isso? Porque ela é descendente japonesa também e ela é a coordenadora executiva da Semana do Japão, que tem aqui em Belo Horizonte. Acho que você deve conhecer, é uma semana enorme do Japão que tem aqui em Belo Horizonte. Vai ser de 3 a 5 de março, lá no Expo Minas, com diversos participantes e tal. Então, só fazendo um adendo aqui, que ontem eu falei sobre a nossa participação e o envolvimento nosso como Canal Viver Brasil nessa Semana Cultural do Japão que acontece aqui. Seja bem-vindo, meu caro André. Opa, bom dia ou boa tarde, né? É um prazer estar com vocês aí. Falando aí do Festival do Japão, eu também estive aí, acho que 2 semanas atrás, aí, que a gente teve a presença do cônsul-geral do Japão, né, inclusive falando sobre a imigração japonesa, principalmente no nosso estado de Minas Gerais, né, e como está essas associações e até a divulgação da cultura. E como você citou, né, eu também sou responsável aqui do Festival do Japão, aqui no sul de Minas, onde existem vários descendentes, né, que vieram aqui atrás do café na época, e aqui em Varginha a gente teve a CBC, que era uma empresa metalúrgica, né, da Mitsubishi, que aí acabou fechando, foi indo para São Paulo, mas ficaram alguns remanescentes aqui. E aqui no nosso estado, aqui na nossa região principalmente agora, né, a gastronomia ela tem crescido bastante. Temos hoje uma união muito grande, não só da Abrasel, mas com as outras entidades, as IGRs também, e também com a Frente da Gastronomia Mineira, no qual a gente tem batalhado, trabalhado, né, e a divulgação e o fomento, principalmente aqui da nossa região, que o queijo de Cruzilhas, né, de Andradas, o azeite, o vinho, né, o terroir, aqui tem várias cidades aqui despontando, Maria Maria, Luiz Porto, em Andradas também a Casa Geraldo, fora o café, né, que é a maior potência, que principalmente Varginha é o maior escoador, hoje 85% da produção de café no mundo passa por Varginha, então tudo isso faz a nossa região crescer, né, foi também até recentemente o azeite, também foi despontado, né, e agora também essa conexão aí tem fomentado vários seminários, vários eventos aqui na nossa região, tanto que na segunda eu estive agora em Guaxupé, num seminário sobre turismo, né, e hospedagem, que tem trazido assim, várias ideias, vários projetos para a nossa região, tá? E como a Fran comentou, né, a minha amiga, grande parceira, a Franciele, o nosso setor ele tem voltado, sim, ele tem crescido aos poucos, né, mas é importante ressaltar que ainda 19% de algumas empresas ainda se opera no prejuízo, né, e 35% estão no equilíbrio e ainda 38% dessas empresas ainda possuem dívidas, né, tanto impostos, financiamentos, até trabalhistas, enfim. Então, nós estamos saindo desse processo que veio da pandemia e agora estamos numa batalha, assim, vamos dizer, ontem acabamos de perder uma batalha, mas não vamos perder a guerra, né? Ontem o governo propôs aí uma lei aí, 1295, que vai aumentar 2% o ICMS em cima da cerveja, em cima do refrigerante, em cima das bebidas alcoólicas e aparelhos celulares, onde o governo considera isso como produtos supérfluos, e no qual hoje o aparelho celular eu não vejo como produto supérfluo, porque hoje 85% da população brasileira usa aparelho celular para poder trabalhar, né? E principalmente no nosso setor, existem os motoboy que utilizam, os garçons usam para pegar pedido, para pegar pedido no delivery, o celular é utilizado em várias situações no nosso setor. E outra coisa, principalmente na nossa região aqui do sul de Minas, existem várias cervejarias artesanais. Isso vai prejudicar, com esse aumento, a concorrência e esse produto vai encarecer. E tem uma pesquisa que aponta que a queda de número de frequentadores no restaurante é devido à alta de preço, no qual esses restaurantes não têm, né, seguido ou acompanhado a inflação, né, na realidade a maioria dos restaurantes estão se equilibrando ou trabalhando no prejuízo, e essa proposta do governo acaba chegando num momento muito desafiador, muito preocupante, né, essa aprovação dessa lei, e principalmente aqui na nossa região, aqui um terroir, aqui, como citei para vocês, sobre o vinho, e isso vai deixar o nosso produto mais caro, sendo menos competitivo com as vinícolas, né, a gente já é taxado aí com os vinhos ali com alto imposto, mas ela acaba sendo acaba virando uma concorrência desleal com o Chile, Uruguai, Argentina, isso prejudicando todo o nosso setor. E aí, principalmente os restaurantes, né, através de refrigerantes também, que a gente tem umas indústrias de refrigerantes locais, e isso acaba deixando o setor preocupante. Em relação à realidade da composição em Varginha, dos bares, restaurantes similares, dessa cadeia como um todo, o que é mais destacado em Varginha? São os restaurantes, os botecos, os bares? Como é que é a composição em Varginha? Em Varginha é um mix, né? Tem desde restaurantes sofisticados, a restaurantes tradicionais, os restaurantes que vendem a comida mineira, vamos à comida japonesa, aos deliveries, fast food. Então a gente tem uma gama muito grande. A pesquisa que a gente tem aqui são mais ou menos 600 empresas do setor de alimentação, desde daquela loja de cafezinhos até os restaurantes. Que eu ia te perguntar, você está falando em mais ou menos umas 600 operações. Essas 600 operações são associadas à Abrasel ou não? Quantos associados você tem, por exemplo, na unidade da Abrasel Sul de Minas? Eu vou fazer essa mesma pergunta para a Franciele. Hoje estão em torno de 300 a 320 associados aqui no Sul de Minas. Mais ou menos metade do volume de empresas que você tem aí em Varginha. Sim, porque na realidade a gente abrange 155 municípios, né? Agora minha assessora que falou aqui, que aqui em Varginha temos mais ou menos 60 empresas associadas. Entendi. Só em Varginha, daí fora os 300 que eu falei para você. Tá claro. E em Juiz de Fora e a Zona da Mata, como é que é essa realidade hoje em relação à Abrasel e ao que ela representa? Aqui em Juiz de Fora, hoje, nós temos em Juiz de Fora 157 associados, tá? E estamos, quando eu falo Juiz de Fora, eu estou considerando Lima Duarte, que é a cidade que tem o distrito de Ibitipoca, né? E agora nós temos aí fundando um núcleo na cidade de Cataguases, que nós começamos o processo aí em torno de um mês e meio, com 15 a 18 associados. Estamos caminhando para 18 associados, já temos 15. Então, a nossa área de atuação aqui tem sido mais ou menos dentro desse paradigma. Tá claro, minha prezada Franciele, tá claro, meu caro André. A gente começou aqui hoje às 9 horas da manhã, com o objetivo de conversar com diversas pessoas, personalidades, setores. Graças a Deus, estamos chegando às 13 horas exatamente com essa conclusão. Ontem nós falamos sobre... na segunda-feira nós falamos aqui sobre o norte de Minas e o Vale do Jequitinhonha. Ontem, nós focamos na questão da região leste e o Rio Doce. Hoje nós estamos aqui falando sobre a região sul e a Zona da Mata. Amanhã, dia 28, que é uma quinta-feira, a gente fala sobre a região oeste e o Triângulo Mineiro. E na sexta-feira, a gente volta para a região central e a grande BH. Eu queria, mais uma vez, agradecer a Franciele Galil Rocha, presidente da Abrasel Zona da Mata e proprietária da Singularidade Eventos de Juiz de Fora. Agradecer ao André Yoshikai, presidente da Abrasel Sul de Minas e proprietário da Água Doce Cachaçaria de Varginha. Agradecer pela participação, pelo empenho que vocês têm aí em defender uma classe tão importante, um setor tão fundamental. Eu fico pensando aqui, o que é bar e restaurante? O que é bar, restaurante e padaria? É tudo na vida, tudo que a gente faz. A gente sai de casa, a gente para num bar, a gente para num restaurante, a gente para numa padaria, a gente quer um pão, a gente quer um salgado, a gente quer almoçar, tomar café, jantar. É a composição da nossa vida. Não tem jeito da gente pensar numa atividade humana recorrente sem pensar nessa prestação de serviço. Então, parabéns para vocês, parabéns para o Paulo Salmucci, que há tantos anos vem fazendo um trabalho diferenciado junto à Abrasel. E uma alegria ter tido vocês aqui. O nosso agradecimento sincero pela participação e a presença. Deixo alguns segundos aqui, alguns minutos, para que vocês também façam as suas despedidas. E, na sequência, a gente encerra o nosso Fórum de Minas formalmente nesta quarta-feira, dia 27 de setembro de 2023. Doutora Franciele. Obrigada pela participação. Foi uma honra estar com vocês aqui. E quem puder aparecer em Juiz de Fora e ainda resta esse restinho de semana para estar prestigiando o nosso festival gastronômico aqui, que é o JF Sabor. Muito obrigado. Também, André. Obrigado também pelo convite, foi ótimo. E como você disse, né, o setor de alimentação ele vai desde o primeiro emprego, é um dos empregos mais antigos que existe, né? E é um local ali que as pessoas vão lá para, né, comemorar a vida. Eu acho que é tudo. E o restaurante fala assim, a gente é desde logística, atendimento, venda, é uma indústria de produção, é tudo. Então, é um prazer enorme estar com vocês aí e conto com o apoio de vocês aí, sempre para a divulgação do nosso setor de turismo, gastronomia e cultura. Obrigado aos dois e a gente então vai encerrando o nosso Fórum de Minas nessa quarta-feira, dia 27, agradecendo a você que acompanhou a programação aqui nos canais 9 e 527 HD da Claro Net. O nosso muito obrigado. O Fórum de Minas tem esse objetivo de colocar pessoas, ter personalidades de setores variados para poder falar sobre aquela determinada região. Os olhares, o que aquela pessoa pensa, as vozes, enfim. O objetivo é fazer esse retrato. E ao longo dessa semana, ao longo dos próximos dias, a gente vai estar colocando essa programação fracionada com cada módulo que a gente está produzindo na programação do Canal Viver Brasil. Não vão ser, obviamente, as 4 horas de uma só vez, vão ser partes, conforme a gente está fazendo na programação. Então, partes aí de 30 minutos a 1 hora, e depois disso a gente vai começar a fazer os cortes e colocá-los também disponíveis para que vocês tenham agilidade e focos em determinadas informações que a gente teve aqui ao longo da programação. Obrigado a Deus que está nos dando saúde. O PCO não pôde estar aqui porque está viajando, mas na sexta-feira ele deve estar aqui, ele vai estar aqui presencialmente conosco. Agradecer ao Sebrae Minas pela participação e por estar apresentando essas histórias tão importantes e tão admiráveis de empreendedores, de pessoas de cada uma das regiões do estado que fazem a diferença, criando emprego, criando expectativa, criando desenvolvimento. Então, o Canal Viver Brasil está aí para reforçar essas características de desenvolvimento econômico, de desenvolvimento social e de ver realmente o nosso estado crescendo cada dia mais. Muito obrigado a você que esteve conosco e amanhã, quinta-feira, a partir das 9 horas da manhã, dia 28 de setembro, a gente está aqui às 9 horas ao vivo, junto com você. Na minha família trabalha a Cristina, minha esposa, e a minha filha, a Natália. Nós começamos com máquinas caseiras, máquina que era da minha esposa, máquina de costura doméstica. Houve um salto de qualidade quando nós começamos a buscar as informações e os cursos do Sebrae. Porque para quem está iniciando é preciso pelo menos ter um norte, saber para onde que a gente quer ir. Hoje, nós estamos fazendo Sebrae Tech, é um curso de 2 anos, um curso que traz muita informação. A Natália ela foi numa missão internacional, o Sebrae proporcionou para as empresas, numa viagem comercial à China, e aprimorou muito o conhecimento dela. A empresa cresceu por conta da união que a família acaba tendo. Eu acho que isoladamente nenhum de nós conseguiria ter o sucesso, ter chegado onde nós chegamos. Me emociona porque são as pessoas que eu mais amo nessa vida. uma noite eu tive um sonho que eu tava fazendo chocolate. E daí eu contei pro meu marido no outro dia, né, que eu sonhei que eu tava fazendo chocolate, fazendo bombons, e ele falou pra mim, por que você não tenta fazer? E foi dando certo, o pessoal foi comprando. Eu fui mãe com 18 anos, não fiz faculdade, então assim, em alguns aspectos, a falta de uma especialização trouxe algumas dificuldades. E foi quando, uma das vezes que a gente procurou o Sebrae, nesse ponto o Sebrae me ajudou muito, me abriu os olhos para muita coisa que eu nem imaginava que existia, né? Às vezes é muito difícil a gente ver que as pessoas reconhecem o trabalho da gente quando a gente não tem um diploma, quando a gente trabalha atrás de um balcão, dentro de uma cozinha. Eu acredito até que muitas vezes eles enxergaram em mim um potencial que nem eu mesmo conseguia ver. Não imaginei que eu chegaria tão longe, né? Se alguém falasse isso pra mim há 10 anos atrás, eu ia rir e falar assim, bem capaz, não sou eu.